Saiu conforme nós planejamos, os protocolos foram cumpridos, então foi uma ação bastante exitosa. Quero parabenizar a todos que participaram dos policiais e agradecer também a comunidade, a população que nos ajudou, entendendo a necessidade desse adestramento para servir cada vez melhor a nossa sociedade. O que importa inicialmente é a ação em solo, né? O apoio aéreo ele vem no momento oportuno, dentro da segurança que lhe for permitida. Entendeu? Agora, é importante salientar que tudo que foi planejado, principalmente o bloqueio, ele foi praticado conforme nós planejamos e executamos. Isso demonstra que a Polícia Militar da Bahia vem cada dia mais se preocupando e se preparando para a melhor segurança. Exatamente. São protocolos, são estudos que foram feitos pela inteligência, várias análises. Essa é a quinta edição desse tipo de treinamento, ocorrerão outras. E Feira de Santana, pelo seu tamanho e pela sua magnitude, exigiu um número maior de policiais, um planejamento mais amplo, né? 150 policiais participaram desse treinamento, inclusive bombeiros também, né? Toda a equipe do BOP. Então, foram mobilizados policiais para a simulação. Numa situação real, evidentemente que o efetivo ordinário é empregado e os reforços vão chegando à medida da necessidade. Carros incendiados bloqueando via é um praxe desse tipo de bando, né? Exatamente. Nós tentamos nos aproximar o máximo possível do real, né? Uhum. O treinamento, como você viu, foi controlado e os protocolos foram cumpridos. E eu quero aqui, mais uma vez, agradecer a todos. Porra!